Hoje em dia, as guerras começam com bombardeios. A nossa também. Naquele dia, choveu sobre Madrid 140 milhões de euros. Foi nossa forma de dizer: estamos de volta. Duas notícias para dar, uma boa e uma ruim. A notícia ruim é que o Banco da Espanha está sendo assaltado. E a boa é que quem está assaltando é a gente. Começou a guerra.